Ah, é? Cara, essa Lux estão trolando. Essa Lux e a Senna estão trolando. É, você morre ainda, tá? Esse cara morre aqui na minha mão. E drag. Vou matar esse cara aqui. Vou matar. Pronto. Não vai ter drag hoje, não. Ah, mas tem um cara vindo aqui, pô. Consegue ir? Até parece mesmo que o cara vai me matar. Tá explodindo. Caramba, não pega o cara. E aí? O cara parou, mas é bobo. Flechou todo mundo. Cuidado, hein? Tem gente que pega atrás, pô. Um, dois. Cadê o terceiro? Tá aí o terceiro? Pegar o terceiro? Terceiro. Foi o quarto? Foi o quarto? Ó, ó, o quarto. Cuidado, aí vai tirar aqui pra cima da gente. Então, aumentou nisso, solado. Mata os dois, então. Agora não tem mais visão. Ó, oh, tem visão. Tem ult, não tem? Ei, mata os dois aqui, né? Ó, oh, toma então. Ah, toma banho. Caraca, que conta difícil, cara.